nome é Renan de Gaspari, sou de São Paulo, tenho 17 anos. Meu nome é Giovana, eu vim de São Caetano, eu tenho 17 anos. Meu nome é Daniel Jorge Dico, eu tenho 20 anos e eu vim da Zona Norte, São Paulo. Eu sou a Lig, tenho 17 anos e eu vim de Mauá. Qual é o seu lado aqui? Eu escolhi Ciência e Tecnologia. Eu escolhi o bacharelado em Ciência e Tecnologia. Eu escolhi fazer o bacharelado de Ciências e Humanidades. O bacharelado que eu escolhi? Escolhi Ciências e Tecnologia. Por que eu escolhi o UFABC? Porque é melhor para o de São Paulo. Porque já ouvi falar que é uma faculdade muito boa. Foi indicação dos professores, né, o colégio que eu estudava. Eu escolhi a UFABC porque mesmo ela sendo uma faculdade jovem, ela está correndo atrás de mostrar para todo mundo que ela tem muito a oferecer aos alunos. E ela é nova, mas já tem um bom reconhecimento. A qualidade do curso. E eu acho que isso é o mais importante. Eu espero que ela me ajude a construir a minha carreira. O que eu espero da universidade? Me abre muitas portas e me dê muito bem. Eu espero conhecer muita gente nova. O que eu espero da universidade é conhecer muitas pessoas, aprender muito e aproveitar com qualidade. Eu acho que isso ela vai conseguir me oferecer. Os estudantes, através do DCE, através das outras entidades, eles estão aproveitando esse momento de integração mesmo com o curso. A Federal da ABC, pelo modelo diferente, inovador, ela ainda traz bastante dúvidas para quem está entrando. Nós do DCE estamos esclarecendo as dúvidas dos ingressantes, trazendo eles também para o ambiente, chamando para a parte social. Está sendo parte do nosso trabalho passar uma tranquilidade aos pais, mostrar a universidade também para eles. O DCE, ele vai promover algumas atividades culturais, a gente tem um projeto cultural que vai ser lançado esse ano. Sejam bem-vindos à Universidade Federal do ABC, você está em uma das melhores do país, então aproveite, parabéns!